iguana. Todo dia eu levo ele pra tomar um solzinho, gente. Mesmo não tendo sol é bom, né? Levar ele pra passear na rua, bora. Deixa ele brincar um pouquinho de cavalinho. Deixa ele solto também pra ele andar um pouquinho pela casa. Eu dou muito beijinhos nele. Filha, dá beijinho. Gente, eu dou comidinha pra ele assim na boquinha, porque ele é bem neném, ainda não sabe comer sozinho. E isso aqui não machuca ele, gente, mas ó, ele adora, ó, vai ver o bocão, ó. Ó lá, engole tudo, ó lá. Dou um pouquinho de aguinha também, gente, de dia, de tarde e de noite, pra ele ficar bem hidratado na seringuinha, gente, porque ele também não bebe água sozinho.